Como é que ficaria o seu nome se tirasse as duas últimas letras? Quem é que vai começar? Eu, professor, meu nome é Paulo, então ficaria... É melhor você ficar de fora da brincadeira, Paulo. Próximo. Eu, professor, meu nome é Analva. Como é que ficaria? Analva? Ficaria... Próximo. Minha vez, professor. Não, não. Você não pode brincar, não. Oxe, por que não? Vai ser melhor assim. Confia em mim. Não, mas eu quero brincar. Meu nome é Paulo, então ficaria... Eu te avisei. Eu acho melhor a gente mudar. Como é que ficaria o seu nome se tirasse as três últimas letras? Meu nome é Cunha, então fica... Acabou a brincadeira, pessoal. Professor, que cheiro de bunda virgem é essa? Não é a minha.